Nós falamos aqui da direção da Santa Casa, ao lado da nossa superintendente, Ana Lúcia de Castro, e é com prazer que nós comunicamos à nossa comunidade e de maneira especial aos portadores de necessidade especial que a Santa Casa está abrindo as inscrições para a formação do cadastro de reserva para trabalhadores portadores de necessidades especiais. As pessoas que se enquadrarem nesta situação e tiverem acima de 18 anos poderão procurar a Santa Casa aqui na Praça Honorico Nunes ou então entrar em contato com o telefone 3839000 através do seu Departamento de Recursos Humanos com a nossa líder Heloísa Cunha para que possa fazer a sua inscrição. Quais são os planejamentos, as novidades aí que vocês estão planejando para 2017? Despedimos do ano de 2016, enfrentando vários desafios, graças a Deus superamos. Chegamos ao final do ano passado, maiores e melhores, uma vez que promovemos avanços não só na parte da gestão, melhorando a nossa gestão, dando resposta às dificuldades financeiras pelas quais passam os hospitais públicos e filantrópicos, dentre os quais as Santas Casas, mas também avançamos em relação ao nosso acervo tecnológico. Nós conseguimos 5 novas máquinas de hemodiálise para o nosso centro de hemodiálise no ano de 2016, fazendo com que o número de pacientes ali atendidos pudesse ser aumentado em mais 30. Também, dentro de uma marca histórica, tivemos a oportunidade recentemente aumentarmos o número de leitos na nossa UTI adulto, unidade de terapia intensiva, de 10 para 18, ampliando também o atendimento para pacientes em caso de situação delicada e grave. E fomos mais, estamos fazendo uma reestruturação completa do nosso centro de diagnóstico, aparelhando com novos equipamentos, no sentido de dar melhor resultado, melhor qualidade aos nossos exames e também agilizando a disponibilidade dos resultados desses exames para os nossos médicos. E temos ainda, com relação ao ano de 2017, novos projetos em andamento que eu tenho certeza que dentro em breve vamos dar conhecimento para a população patrocinense.